Nos tur un momento of otro den vida nos pasa dor di je. Pestmento of bullying mane otro anta yame. Pestmento no tososo de solamente ba hoben nang na school secundario of school básico mane hobe di nosta kere. Pestmento to sucede tamen na trabou e saki por tin consequência nan devastador. Het resultaat is een hoopje signaal, dus informatie die je naar ons SB, waar die gaat controleren medico, die een hoopje situatie van stress terbouw, die pestmento terbouw, het pestmento, het algo mas, het tentamento, en het zaak is ook dat te hebben back na situatie van een lagroos van een ambiente na incomodo na pie de trabalho. Anto hobby biaha tambe e sun ko ta wardo af victima los van assina di pasmento ta dona di conocer ku e nota bai e nota fácil pa papa de rover pa sobra hobby biaha e pasmento aki de marana intimidação. Pero e tin su resultado na negativo pa e produtividade e tambe pa salud mental de persona ku ta wardo dus gepest eigenlijk of eigenlijk een victima die pestmento aki. Como te detectar bully na trabalho? Se é colega que te molestiabo, intimidabo, ofendebo e asa lagabo sentibo assina incômodo como não tem gana de bintraha mais. É consequência de pestmento na trabalho ta roupa e petrahador. É sintoma na pessoa que está trabalhando de estresse, é por apresentar e por dona de conhecer o doctor control, está sofrendo de nightmare, de falta de concentração no trabalho, irritação, tem até gente que está com um problema com o estômago, tem outro problema com a tripa. Então, é uma situação por afectar a pessoa agora com a síndrome de estresse aqui sub um nível bastante alto. Importante é para nós portar consciente de e para nós papel de passou o pirene te bisa que está sendo mais malo, e tem o poder do estômago, tem o poder da cabeça, e não dorme uma noite, mas não te bisa que situação está de portar a situação de casa, mas porta igualmente a situação incômodo de pensamento na trabalho. SVB, que é a instância que na rua está sem controle na médico, está dando diferentes sugerências como manejar a situação aqui. A recomendação está para sempre, em qualquer situação que você está vítima de pensamento, sobre o que é a pessoa tem medo de papia. Então, é que eu tenho um confidente, mas a recomendação que nós, como SVB, está dando está mais bem uma mensagem na dor de trabalho também. Duas coisas. É dor de trabalho, mas é por está consciente que se é por haja feedback aqui de outra trabalhadora para tomar nota de que isso é uma situação inaceitável. Então, o nome como dono e como jefe, o nome é aceitar a situação de pessoa na trabalho. Para a vítima, é me ajuda. Então, a vítima é me uma pessoa que é por confiança, uma pessoa que tem papo com ele e também colega. Então, roupa importante é parte aqui de colega, que as colegas, o nome é aceitar e conduta é de pessoa. Dus bom is dat collegiaal, ik ben niet te gaan beloofd, ik ben niet te gaan, ik moet attent op de persoon, de persoon die zijn kwaliteit kan portabelen, dat is akkoord met de collega's te gaan, maar het is zijn kwaliteit kan en voor functioneren. En een aspect dat ook belangrijk is, dat we gaan ons te gaan. Dus de persoon is, de victime is, dat is me supremamente offendi, en de persoon dat krijgt een gehaarement aan, dat is dat sint die collega te accepta zijn malconducta. Apesar que o pensamento ou pibiata é difícil para detectar, este bicho que o dono de trabalho mestre põe atenção na jepa, é um problema sério. O pensamento está afetando a produtividade do trabalhador, mas também sua saúde mental. Com a imagem de Uri Feliciano, a Amita Lelícia Trump para a Telenotícia.